E ainda falando de música, Nath, hoje vamos conhecer o cantor Isaac Santos. Ele que é cantor, compositor, coreógrafo. Nath, com certeza eu acho que você deve ter visto esse vídeo aí. Coloque na tela, pessoal, o vídeo do Isaac. Não, você sim. Viu esse vídeo? Com certeza, Nath, caso que eu vi. Nossa, eu ri tanto, Nath, pelo amor de Deus. Porque a gente nunca espera, né, que as pessoas vestidas assim do nada vão meter um gingado desse. Pois é, Nath, numa noite comum na quarta-feira. Olha só, gente, o Isaac, ele já... Gente, incrível, pelo amor de Deus, impressionante. Sério. Impressionante. Ele já foi, ele é cantor, ele já passou pelo Raul Gil, Nath, ele já foi calouro sério? Na adolescência, mas seguiu ali a vida fora da música, apesar de nunca ter deixado a arte de lado. Anos depois, ele montou uma banda com uma apresentação inusitada, como você viu aí. E essa apresentação qualquer em um barzinho lá em Itapevi, em São Paulo. Que não Paulo, tava nem tão cheio, né? Tava. E eles ainda mantiveram a animação, gente, impressionante. Nath, uma das clientes gravou, postou no TikTok, viralizou e contagiou as redes sociais. Vamos conhecer essa história? Vamos sim. Coloca na tela. Era uma quarta-feira comum. O barzinho não estava tão cheio. Mas eles tinham vontade e um sonho. E rapidamente, o vídeo da modesta apresentação do cantor Isaac Santos ao lado do tecladista Megalu e do percussionista Biel Cabuloso se espalhou nas redes sociais. O registro que você assiste agora rendeu quase 5 milhões de visualizações no TikTok e se espalhou por diversas páginas no Brasil afora, pela performance diferente do grupo. E é claro que o Antenados não ia perder a oportunidade de contar essa história e conhecer de perto o Isaac Santos. Bora lá? Isaac, boa tarde, bem-vindo aqui no Antenados, prazerzaço, viu? O prazer é todo meu. Se não for pra causar, eu nem saio de casa. A minha pergunta que eu te faço, Isaac, de onde surgiu tudo isso? Onde surgiu essa formação, essa veia única de vocês se apresentar? Porque era um dia qualquer, uma apresentação em um bar, uma pessoa gravou, fez o TikTok e viralizou. Como é que foi? De onde surgiu tudo isso? A gente tinha dificuldade de entrar nesses lugares mais chiques, mais bonitos. Por conta de ser... Quando a pessoa fala, vai vir um cantor de forró. Ah, não, não quer. Vai vir aqui só pessoa feia, né? Então, não quer. E imagina como que vai ser. Eu falei, meu, tá bom, eles precisam ver o nosso show. Aí foi uma indicação de uma amiga minha. Ela falou assim, Isaac, vou te levar numa casa lá pra você gravar numa gravação do meu DVD, eu quero você lá. Eu falei, tá bom. Aí eu participei. Quando eu participei, o dono falou, nossa, eu gostei desse menino. Eles podem fazer um show aqui. Vamos fazer uma quarta? Vamos. Meu, o vídeo foi gravado, lá tinha umas 10 pessoas. Contando com os funcionários, tá? Ah, meu filho, a gente foi lá e cantamos. Quando eu joguei esse menino pra cima, o pessoal começou a gravar. E todo mundo sempre gravava. Caramba, do nada. Beleza. A mulher que gravou a gente, ela não era famosa, nada. Ela era simplesmente uma cliente que tinha ali os seus 2.000 seguidores. Postou no TikTok. Eu fui dormir. Quando eu acordei, fi, mano, meu celular tava lotado de mensagem. Lotado de mensagem. Instagram. Era muita mensagem. O meu Instagram, eu tinha 17, cheguei pra 30. Aí eu falei, compraram seguidor pra mim. Tô lascado. Aí eu fui olhar. Eu nem mexia no TikTok. Eu nem gostava de TikTok. Eu olhei e falei, meu Deus, não acredito. Viralizou um vídeo. Eu olhei pro Megalu. Viralizamos um vídeo. Quando eu olhei lá, tava 6 milhões. Falei, não, meu. Foi no perfil da menina. E agora? Aí o Megalu falou assim, vai lá e posta no seu, ver o que vai dar. Eu fui e postei no meu. Quando eu postei no meu, mano, negócio vral. Aí um monte de página do Ceará começou a postar. Piauí, Brasília, meu, cara, foi muita página postando, gente famosa comentando. Eu falei, calma aí. Eu olhei pros meninos, gente, o que tá acontecendo? Ah, que bom, cara, que bom que tenha acontecido tudo isso. Aquela questão da internet e da fama pra quem realmente merece, né? Isso é muito bacana a gente ver, sabe? Porque a internet é, obviamente, como ela é muito democrática, ela é muito aberta, muita gente tem aí sua fama, mas a gente vê que é de forma questionável. É muito bom a gente ver pessoas tendo ascensão social e sucesso por merecimento, por talento, que é no caso de vocês. Então a gente aqui do Antenados parabeniza demais, né, e deseja sucesso. Viu? Lançaram
aí o clipe mexer essa semana, viu? Então, cara, sucesso pra vocês. Muito feliz por vocês estarem aqui participando, viu? E estamos aqui de portas abertas pra vocês sempre. Ah, a gente que agradece, muito obrigado por esse espaço, por essa oportunidade, porque pra gente é uma oportunidade. Meu, amei, energia incrível. Eu tenho certeza que um dia eu vou te dar um abraço pra falar, eu tava no antenado. E se não for pra causar, eu nem saio de casa. Muito bom. Nath, mandar um abraço pro Isaac, ele tá assistindo a gente lá em Itapevi. Querido. Ali a zona periférica ali de São Paulo. Sim. Gente, muito obrigado. Merecem todo o sucesso do mundo, viu? Parabéns pelo trabalho, pela humildade. Eu que sou cantora também, eu sei que às vezes é difícil você cantar num barzinho que tá vazio, né? Pra pouca gente, mas vocês conseguem manter a animação num nível assim que é realmente admirável. E olha, viu, Nath, gente? Eles participaram agora recentemente do programa da Patrícia Bravanel no SBT. Cara, foi assim, absurdo. Fenômeno, o que, né, eles causaram no estúdio. Se você ver, é incrível, incrível mesmo a energia dessa galera. Então, manda um abraço pro Isaac, obrigada, pro Megalu, gente. Pro Gabi Cabuloso. Obrigado, gente, pela entrevista, por estar aqui no Antenados. Daqui a pouco esse material vai estar lá no nosso Instagram.